privilégio estar aqui vivendo esse momento no Teatro Santa Isabel, que é um teatro histórico aqui na cidade, e acho que vai ser igualmente histórico essa noite de hoje aí. 40 anos de Grupo Corpo, né? Que massa que Recife está participando dessa festa. Maravilhoso, inesquecível, um padrão de qualidade sempre do Grupo Corpo. Parabéns e avante, belos, belos. Gestual, um movimento nunca visto, pelo menos por mim. E eu estou extasiado, essa é a palavra, tanto que vim hoje de novo. Vim ontem e vim hoje de novo para ver que tudo que eu vi é real. É mais do que Minas Gerais, é Brasil. O corpo extrapola Minas Gerais. Excepcional, a gente fica numa outra dimensão, que é realmente que a arte deve levar o homem a outra dimensão. Mas essa dimensão desse Grupo Corpo, ela tira meu corpo e me transforma em outra coisa. Meu corpo não existe mais, porque meu corpo vira uma coisa no espaço, voando, de tão belo que é.